a retirada de crianças às famílias biológicas com métodos que são criticados por inúmeras entidades e profissionais. Os números revelados agora pelo próprio governo britânico dão conta que 80 mil crianças estão à guarda do Estado. A maioria é entregue a famílias de acolhimento pagas pelo próprio governo. Esta noite, a jornalista Ana Leal apresenta novas informações sobre um negócio que envolve agências privadas de adoção, subsidiadas pelo Estado e assistentes sociais, e que atinge muitas famílias portuguesas imigradas no Reino Unido. Quando os serviços sociais ingleses entraram na casa de Marília à uma da manhã para lhe tirarem a filha, Taíra, de 2 anos de idade, a viver desde essa altura com uma família de acolhimento. Marília só pode ver agora 2 vezes por semana, vigiada por uma assistente social que não sabe que está a ser filmada. O meu nome é Marília, sou portuguesa. Os serviços sociais ingleses roubaram a minha filha e ela tem 2 anos de idade. Taíra! I found you! Kiss! Entre assistente social, mãe e avó da criança retirada, prossegue por mais 3 horas, o tempo que irá durar a visita vigiada entre Marília e Taíra. And not these people are like they make all these big decisions. They haven't got a clue what they're doing. They're messing with people's lives. They don't even know. They don't understand. Yeah. Well, the fact that the woman who's writing the reports and making decisions on Tahira's life has never met me and has only met Tahira twice for a few minutes. They're breaching. They are breaching. See the family, interact, get to know them, find out the reasons why, blah, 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 before you make the decision. Don't just read, well, I think she needs to do this and this and this. How do you know without meeting the people? I told you already, when I read the report that they gave me for you, I thought she was a killer. Fui acusada. Fui acusada de ter. Quer dizer, fomos acusados de termos morto o nosso próprio filho. Tocaram-nos à porta. Bem, à minha porta. À 1:30 da manhã, em que a minha filha estava a dormir. Ora, nós a tentarmos ultrapassar a realidade em que estávamos, que acabei de dar à luz e acabei de perder. Quando eu dou por mim, pedem para me sentar no sofá da minha sala
para me dizerem que eu estou a ser presa. Nem sequer me autorizaram. Eu sei que tenho direito a fazer uma chamada. Nem sequer me autorizaram a fazer uma chamada. E eles disseram que se eu abrisse a boca para dizer o que se estava a passar, nunca mais veio a minha filha. Nem me deixaram dizer adeus à minha filha, como deve de ser. A filha Etaíra, retirada no mesmo dia em que Marília passou a ser suspeita de ter morto o filho Zana, de apenas 21 dias de vida. Eu sentia que algo estava muito, muito errado. Os movimentos que ele fazia, muito estranhos. E o bebê, desde que nasceu, desde o dia que saiu do hospital, o bebê estremecia, fazia assim uns estremeções, o corpo todo, o braço. E de vez em quando tinha sempre aqueles estremeções. E eu achava sempre muito estranho. E dizia à minha filha, e ela própria dizia, isto não é normal, mãe, isto não é normal. E diziam sempre que era hiccups, soluços. Pronto, eu cheguei ao limite de desespero, porque eu não acho que seja normal uma mãe que acabou de ter um filho ter que chegar ao ponto de pedir ajuda para gravar o que realmente, o comportamento do filho, o que realmente estava a acontecer ao filho. Este foi o vídeo que Marília gravou para mostrar aos médicos o que o filho tinha e que ninguém tinha presenciado. You can see, yeah? Yeah, that's what I want them to see. Jesus. Alguém tinha que ver o que eu estava a ver. Zano foi para o hospital poucas horas depois do vídeo ter sido gravado. As transcrições da chamada de Marília para a ambulância referem que o bebê estava morto e que não conseguia respirar. São os próprios pais que fazem a sua reanimação, recebendo indicações por telefone. Eu vi o meu filho morrer. Ele morreu na cama comigo, deitado ao meu lado. Aquilo que os médicos usam para os ouvidos. Para pôr nos ouvidos, eu estava a ouvir o batimento do coração dele e fiquei a ouvir até parar. Eu é que dei a notícia que ele tinha acabado de falecer. Quis ser eu a dar. Eu é que estava a ouvir o coração dele. Ele já não estava na máquina. E nós é que tivemos que desligar a máquina. Disseram-nos que já não podiam fazer nada. Eu pedi muito a eles para investigarem convulsões. Eu pedi a eles, mas investiguem. Eu pedi a eles para fazerem mais exames. Eles disseram, agora não podem fazer nada. Eu mostrei o vídeo a todos os médicos e todos os médicos vieram ter comigo a pedir para ver aquele vídeo. Pediram para ver aquele vídeo. E eu mostrei e todos diziam que era soluços. Os documentos do hospital a que a TVI teve acesso referem que o bebê mostrou sinais de ter ataques epiléticos quando ainda estava na unidade de cuidados intensivos. Os mesmos sinais que Marília já tinha mencionado várias vezes. O bebê acabou por morrer depois de 5 dias a lutar pela vida. Como se pode ver, a causa da morte é desconhecida. Entretanto, fui presa e de causa desconhecida passou a ser causa o baby shaking syndrome. Bebê abanado. Um bebê que foi brutalmente abanado até à morte. A autópsia é demolidora para Marília,
por exclusão de partes, o médico que fez a autópsia refere que a morte do bebê só poderia ter sido por danos causados, já que nas perícias efetuadas não encontrou sinais de malformações congénitas ou doenças naturais. Um segundo relatório, já pedido por Marília, feito por um especialista em autópsias a crianças, contraria precisamente o primeiro. Isto prova a minha inocência. Eu não sei o que é que ainda estamos a fazer em tribunal. Eu não entendo o que é que se passa. E porquê é que ainda não te entregaram a Taíra? Sim, porquê é que ainda não me entregaram a minha filha? Hemorragia nas retinas é uma das lesões que pode determinar se o bebê foi ou não abanado violentamente de uma forma repetida. Este exame, feito precisamente aos olhos da criança, refere claramente que não há evidências das características típicas que seriam associadas ao movimento traumático da cabeça do bebê. A minha filha foi para o foster care. Mesmo tendo uma avó? Não só uma avó. Eu mostrei aos serviços sociais que a Taíra tem uma avó, tem tios, primos e primas com casa, bem estabelecidos, empregos, carro, vão para a escola. Nunca houve os serviços sociais envolvidos nas nossas vidas e mesmo assim puseram ela para adoção. I love you, my little princess. I love you. Hello. Mommy loves you. We need you back home, please. Logo do início puseram para a menina para a adoção. Eu ia também doida. Eles puseram a minha filha para adoção. No dia a seguir, em que eu estava a ser entrevistada. Interrogada. Eu estava a ser interrogada. Ou seja, antes de haver uma investigação. Antes de existir uma investigação criminal eficiente em que prove que realmente isso aconteceu, já a minha filha está para adoção. Eu não vivo. Há 7 meses que eu não vivo. Tenho que estar ainda à espera. Eu nem sei dizer, Ana, quantos cursos eu tenho. Eu sou uma counselor, psychotherapist. Trabalho com pessoas que têm problemas psicológicos e isso. Sou acreditada pela British Association of Cycling and Counseling aqui de Londres. Sou também supervisora. Sou voluntária também por uma enorme organização bem conhecida aqui em Londres. Nada disso resultou. Não quiseram saber. O que é que tem sido mais difícil? Powerlessness. Não há nada que eu possa fazer, é o que eu sinto. A criança não é nossa, é a minha neta, eu fartava-me dizer a elas, é a minha neta, mas eu não mando na minha neta. Eles é que têm o poder, eles é que fazem da menina o que querem, mandam para onde querem. Só nos deixam ver umas quantas horas a menina, quando, eles é que decidem tudo. E eu não tenho possibilidades de chamar minha neta. No início entregaram, disseram para eu ter um advogado para me representar, a avó materna, já que eu queria a menina para mim, e ficava a cuidar da menina, teria um advogado. Depois retiraram. Eu não tenho. Fiquei sem advogado porque eles é que decidem isso. E eu não tenho voz no tribunal. Eu não tenho um advogado, uma pessoa a me representar, a minha avó materna, que a avó quer ficar com a criança. Não tenho. Em casa de Marília, a conversa prossegue sem que a assistente social saiba que está a ser filmada. So it's they are destroying families. Yes. Social services are destroying. Is it a payment? How does it work? Because the more children they have, as Marilia was saying, the more if they've got a quota, they've got to get so many children in care and adopted. I didn't know about the adoption.
I've got the twins, I've got the mum. I need to speak to Marilia about that as well, because her daughter is 3 years old. They're going to court in 6 months' time to discuss if she's going to lose her daughter. She's up for adoption. Oh. Because they said anything under 5 immediately goes up for adoption. John Emming, até o ano passado deputado dos Liberais Democratas na Câmara dos Comuns, numa entrevista concedida à TVI, fala mesmo em pareceres parciais dados pelas assistentes sociais que são pressionadas para cumprirem objetivos impostos pelo governo inglês. Well, the social worker has a lot of power because the court relies on their opinion and normally doesn't get separate independent expert opinion. So all the expert opinion comes from the employees of the local authority. So everyone goes to the court and the judge says to the social worker, what do you think should happen? Emming fala ainda sobre os supostos pareceres independentes pedidos pelos tribunais e tem muitas dúvidas. Sometimes they bring in what are called expert, independent experts. But these independent experts are often on what's called a retainer, that's a monthly payment, from the local authority. So obviously, if they don't say what the local authority wants them to say, they stop being paid. So it's in their interests to write what the local authority wants them to do. So the system is subject to a very formal bias in favour of the local authority. And the local authority is under pressure from government. Nós não estamos autorizados a abrir a boca a ninguém, porque senão eu nunca mais vejo a minha filha. Desde o início, eles não podemos falar com ninguém, não podemos dizer a ninguém, nem a familiares, nem amigos, não podemos falar do caso. Portanto, eu tenho estado a explodir interiormente, eu estou emocionalmente fragmentada. Olha, eu perdi a minha identidade. Perdi a minha identidade como avó, perdi a minha identidade como profissional que era. Eu não sei se eu vou voltar a exercer a minha profissão. Eu, de momento, eu estou a precisar de ajuda psicológica para passar este trauma. Isto é um trauma para o resto da vida. Isto é um trauma horrível. One, two, three, cima! Oh! Are we gonna throw it? One, two, three. Oh, dear. Eu perdi tudo. Menos uma coisa. A força. Chamana, sou portuguesa. Vivo em Londres há 15 anos. E os serviços sociais ingleses tiraram a minha filha por 8 meses. Foi por esta fotografia que a Beatriz foi retirada de casa. Não se vê nada. Não se vê as partes íntimas. Não se vê a cara da menina. Simplesmente ela estava a brincar na banheira. E eu tirei-lhe as fotografias porque ela estava a brincar. Esta fotografia foi vista por uma assistente social, onde ela veio à minha casa e viu o meu telemóvel e viu esta fotografia, onde ela fez um repórter para a polícia, passado 3 dias. Um relatório. Um relatório. Com uma acusação que eu tirava fotografias indecentes da minha filha. Onde eles também foram buscar o meu filho mais velho, que ele tem 20 anos, a casa, com a acusação que ele era cúmplice do pai. O pai estava a ser investigado por se ter envolvido com uma menor de 15 anos. Na investigação do pai, eu já não estava com o pai há muitos anos. Mesmo assim, eles acharam que podia ser cúmplice? Sim. Mesmo assim, a assistente social fez essa acusação e a polícia teve que investigar. A investigação demorou 8 meses. O tempo que Ana esteve sem a filha, entregue a uma família de acolhimento.
A escola própria escreveu nos relatórios que não tinha preocupações com a Beatriz. De nada valeu isso, pelo menos durante um ano. Durante oito meses. Olha, tudo foi difícil. Chegares em casa e tens que meter todas as coisas dela na mala. Roupas, bonecos, coisas que ela adorava. E ela me ia pedindo meter tudo dentro de uma mala e levar para um centro. E chegar a casa todos os dias e eu não podia ser a mãe para ela, cuidar dela. Passar o Natal sem ela, passagem de ano. A assistente social não me deixou ver a menina no dia 24. Foi muito complicado nessa altura. Muito. Ela e os polícias estavam a levar-me para outra casa, a casa onde ela estava. E tinha de dormir sozinha, sem ninguém. Ficaste assustada na altura? Fiquei. Porque eu mesmo queria a minha mãe. Eu adoro-a. Eu amo-a. Olha, ela não consegue dormir ainda hoje sozinha. Ela, quando sente a campainha a tocar, tem medo que a venham buscar a qualquer hora. O português dela, muito fraco. Muito fraco mesmo. Eu pedi para que ela fosse aos sábados para uma explicação de uma senhora que dá a explicação em português. A assistente social conseguiu meter no relatório que a minha filha tinha dito para ela que essa minha amiga portuguesa que também tinha tirado fotografias dela. Um processo cheio de contradições e equívocos, sem provas, baseado apenas numa mera suspeição. Cheguei a meio do processo, onde eles entenderam que não havia nada contra a mãe, começaram a querer incriminar o irmão, a fazer acusações ao irmão. E eu avaliei uma altura daquele processo todo que eu pensava para mim: eu estou a ver a enterrarem o meu filho mais velho e ao mesmo tempo a lutar pela minha filha mais nova. Foi muito doloroso isso tudo. Para uma pessoa que estava a trabalhar numa escola e agora está a trabalhar na pedra, foi uma mudança dramática. Tudo, literalmente tudo que eu tinha, perdi tudo. Fiquei sem casa, tudo. E ele tem aí a vida dele destruída, ele só tem 20 anos, não é? Mas foi rápida porque consegui fazer os nomes e as letras. Na altura que a menina saiu de casa, a minha advogada pediu ao assistente social que a menina fosse para Portugal, para a família, enquanto estivessem as investigações. Mas recusaram? A assistente social recusou. Neste relatório, feito em Portugal pela Segurança Social e depois enviado às autoridades britânicas, é feita a avaliação de uma tia de Beatriz que se disponibilizou para ficar com a criança. As conclusões não deixam dúvidas. Segundo o relatório, o agregado familiar em análise está bem integrado socialmente, a casa apresenta boas condições de conforto e higiene. A avaliação concluiu mesmo que estão asseguradas todas as condições de acolhimento da pequena Beatriz. Do you think it's a business? Yes. In one word, yes. It's what I call the child processing industry. There are a lot of people who make money out of it, and it is disgusting. But the first step is, of course, the foster parent. They get at least £400 a week. You know what? The parents do it for free. What the foster carers get paid for, £400 at least. It may have been five. For each child. For each child. So it's a new career, and they advertise for it.
No caso de Beatriz, a família de acolhimento que ficou com ela ganhou no mínimo mais de 12.800 libras no espaço de 8 meses, ou seja, mais de 14.000 euros. I mean, it's just completely mad. It just fits their agenda, and their agenda is the more people, the better. The more children they take, the better. Human rights are ignored both in the courts and even the Human Rights Court in Strasbourg. Sabine McNeill, uma conceituada cientista alemã, residirá há décadas em Londres, tem sido uma das vozes de protesto no Parlamento Europeu contra as adoções forçadas no Reino Unido. We are here with a large delegation of people, and I am speaking on behalf of 1,000 children taken a month in the UK. 90. Please respect the committee. Do not applaud. When are individual cases too much? When is pain too much? I am extremely worried. I mean, it is so horrible, so tragic, and so indecent, and not to say criminal, that somebody has to do something. Foi de resto Sabine McNeill e nenhum eurodeputado português que levou a Bruxelas pela primeira vez o caso de uma família portuguesa. But nothing changes and nothing has changed in the UK. That's why we are here today. We are here crying for help. There are children screaming to be heard. If you don't hear those children scream, who will? We've got with us the Portuguese family whose 5 children have been taken. They can't be speaking in Portuguese. Nesta altura, mãe e filha brincam no quarto. A avó de Taíra continua a conversa com a assistente social sem que esta saiba que está a ser filmada. My hairdresser, her cousin, they're African, her cousin, the daughter went to school and made a silly little comment. There was 2 of them. You should one was 6 and maybe one was 9. Ah, laughing, oh yeah. Mum slept, just her name's Paula. Mum slept Paula last night. We were laughing, she got beats. It was, I think I was speaking, you got beats. And they took the children both away from the mum. She was distraught. Can you blow a kiss? Yes. Can you blow a kiss? My mother couldn't eat, sleep, she couldn't go to work. She was a good woman. Good, hard-working woman. England has a very large number of forced adoptions, maybe over 2,000 a year, that are actually forced. It's a disturbing number. It's a very disturbing number. And it's done not because of the best interests of the child, but to satisfy government objectives. The government makes a mistake. They think it's a good idea to get more and more children adopted. They fail to understand that causes those children to be removed from their families and adopted. They're not ending up adopting children who would otherwise remain in the care system. Instead, they are effectively recycling children from one family into another family. Por todo o Reino Unido, multiplicam-se as sessões de recrutamento de candidatos a famílias de acolhimento ou até mesmo à adoção. Os anúncios variam de agência para agência. Há quem use mesmo uma espécie de catálogo das crianças disponíveis. If you look at the number of children that leave care aged between 1 and 4, and look at what proportion of those children adopted, you find the figure is 65%. That is in fact a very high percentage of children taken into care and then taken back out of care. Aqui, por exemplo, oferece 420 libras por semana por cada criança, cerca de 500 euros. Cada família pode ter até 4 crianças em casa. Estas pessoas, tornando-se agentes de adoção, podem receber crianças em sua casa, acolhê-las, eventualmente adotá-las e viver exclusivamente disso sem trabalhar. E a mim choca particularmente que um dos slogans utilizados é: viva sem ter que trabalhar, torne-se um agente de adoção.
Meetings diários, patrocinados por agências privadas que ganham milhões com o negócio. Esta agência, uma das maiores do país, faturou o ano passado qualquer coisa como 140 milhões de euros. É o próprio governo inglês que suporta todo o tipo de incentivos financeiros. A conivência entre candidatos a pais adotantes, assistentes sociais e tribunais é total e assumida. You think that you're being shown a child, you can adopt that child, and that is it. The birth parents, there are lots of court stages. The birth parents legally have the right to challenge every step. 9 times out of 10 it's gone that far because the courts already know that this is a done deal. You will know before that child is placed with you whether the birth parents are going to be the type of people that show up to court. And we were told that. So you will have an idea as to whether or not there's going to be challenges. It's important to know that you none of this you do on your own. Okay. Okay, so your relationship with your adopted, as your assessment, your social worker, your adopted social worker is absolutely key. You have somebody who helps you through this journey. Os pacotes oferecidos são cada vez mais apelativos e irrecusáveis para recrutar famílias, casais ou até mesmo mães e pais solteiros. Entre 36 mil e 44 mil libras é o que se oferece neste anúncio, ou seja, entre 40 mil e 50 mil euros. I suppose when I first started fostering, I was thinking about the financial side of it. I needn't have worried because they do give an allowance which covers everything from the child's food to the clothing, any transport, covers their birthdays and holidays as well, so there was no worry. And when we come to level 3, which we are at the minute, you know, I can stay home and look after the young person and meet his needs and also care for my own children. I didn't think, I never really looked at that deeply, I didn't think I'd be allowed to. I'm a single man, living on my own, no kids. And I didn't think that they thought I'd be suitable. Em casa de Marília, continuam a ser desvendadas muitas das questões que envolvem o negócio das adoções forçadas no Reino Unido. The case managers are so bombarded with cases with young people, they find it hard to concentrate on one. Working with my young offenders, from my experience, I used to have 18 on my caseload. I became a law officer. Adding on this, typing on this, home visits, visiting court, gonna go and check this person here. But that wasn't my job. These law officers were getting £6,000 more money than what I was doing, and I was doing exactly the same job as them. I wasn't getting paid to do that. Tem desencadeado um intenso debate sobre o funcionamento das famílias de acolhimento em Inglaterra, o impacto que este tipo de procedimentos tem na vida de milhares de famílias, e vai ser concluído amanhã com a quarta parte a exibir no Jornal das 8. A diretora desta agência, por exemplo, é ao mesmo tempo assistente social. Ela assina inclusivamente por uma autoridade local que é uma das que mais retira crianças aos pais. A Inglaterra. Já dentro deste condomínio fechado, constatamos que na mesma morada o que existe é uma empresa de contabilidade. This is our address. Oh, but did you find? But the company we represent them. Ah, okay. But they use our registered address. Sou Odete, sou portuguesa. Os serviços sociais levaram-me a filha à força. A
reportagem para concluir amanhã. Retomo agora a informação sobre um acidente rodoviário.